já vivia nele antes disso. O que nos resta agora? Trabalhar sem dia, sem hora, sem escala, sem horas por semana, sem grana, sem nada, sem pausa, com náusea, sem causa, com trauma, são peitos ditos sem alma, sem jaulas, chamadas, sem exala, sem... Eu vou matar esse cara, olha aqui no meu olho. Tá ligado que você olhou, só que ficou com a olho. Na verdade, mano, mato esse cara porque gruda na minha cabeça. Só que pra mim você é piolho. Na verdade, mano, eu sempre roubo. Tá ligado, mano, que eu não falo que te roubo, mas eu não volto. Na verdade, é tipo paz, é minha embrada. Só que hoje o Guizão não vai voltar pra casa, vai voltar pro hospital na maca. Você foi tapeado nessa fita, te deitava e agora tá todo amassado. Só que nessa fita, na verdade, é a giga. Mano, você foi tapeado, é só que você não recica. É isso então, primeiro round de pan foi pra conta. Guizão na voz, 30 segundos. Sorte a nós, DJ. Só pra provar que você é um prego, piolho, parceiro, agora eu não arrego. Cê tá ligado, parça, nessa fita é tipo Nero, caolho. Não vejo um MC, se passou cego. Tá ligado, parceiro, nessa fita aqui que eu faço. Não adianta, parça, vou rimando no compasso. Da hora, eu vou explicando nesse instrumental. Cê tá ligado, piolho, é um cara legal. Se é que cê me entende, a gente faz. Porque agora nessa rima eu sou mais sagaz. Não adianta, parça, nessa fita me dá nojo. Prefiro ser piolho do que essas rimas de miojo. Ô louco, piolho é um cara bem legal. Vai, Guizão na voz, 30 segundos. Vai, DJ. Pode crer, agora você se deu mal. Se pá, você tá assistindo pica-pau. Se é que cê me entende, eu explico no legado. Pensou que ia ser fácil, coitado, foi tapeado. Se é que cê me entende novamente, eu vou mostrando meu parceiro que minha rima é inteligente. Cê pode crer, parceiro, cuidado. Agora eu vou mostrando meu parceiro. Agora qual que é o legado, pode pá. Porque agora você mandou mal, falando até que ia parar no hospital. Suave, meu parceiro, nessa fita cê corre perigo, eu fui te visitar. Eu sou seu amigo. Acabou, calma aí. Cê tá ligado, parça, nessa fita faço um free. Suave, porque agora eu sigo no caminho. Suave, você foi cumprimentar, mas deixa que eu toco sozinho. Olá, que aí, pô, vai deixar, mano. Mano, falou uma pá de você, meu parça. 30 segundos violento, vai. Falou, mano, que não encontrou a rima do clã. Só que na verdade, mano, aqui não me chegou. Deve ser porque o Guizão tá em outra rima. E agora, mano, o seu ego que te cegou. Só que nessa fita, mano, o pano que errou. Na verdade, mano, tá ligado, vai visitar no hospital. Só que na fila é... Na sessão, eu te mato, parceiro, cê não passa da recepção. Demorou, cruzando, eu tô recepcionando. O Guizão tá decepcionando nessa fita. Não sou covarde, na verdade, chama lá. Pode avisar o doutor, porque o caso do Guizão é muito grave. Por isso, nessa fita é gravíssimo. Na verdade, parceiro, sempre faço vice. Oh, na verdade, cê falou que o piolho é um cara legal. Pena que eu não posso falar a mesma coisa do Guizão no instrumental. É isso.